chegamos para mais um programa Bahia Motor com as principais notícias do segmento motorizado. Confira as novidades. Alegria geral no mercado de duas rodas no Brasil. Caoa Chery fecha o ano com mais novidades no mercado. Nova Fiat Strada ganha inédita transmissão automática CVT. Ford lança atendimento 24 horas para Transit e festa em Interlagos no encerramento da temporada da Stock Car. Tudo isso você vai conferir no programa Bahia Motor. Mercado de motocicletas continua em alta no Brasil e cresceu 25,9% de janeiro a novembro e deve bater a meta de 1 milhão e 220 mil unidades. A produção de motocicletas no Polo Industrial de Manaus cresceu 25,9% de janeiro a novembro. No acumulado do ano, saíram das linhas de montagem 1.118.790 unidades. Os dados são da Associação Brasileira dos Fabricantes de Motocicletas, Ciclomotores, Motonetas, Bicicletas e Similares, Abraciclo. No mesmo período do ano passado, foram fabricadas 888.515 motocicletas. Esse é o melhor resultado para o período, desde 2015, quando foram produzidas 1.212.075 unidades. Os números comprovam que a indústria de motocicletas está na contramão da crise e iniciando um novo ciclo de expansão. Segundo a Abraciclo, todas as fabricantes estão acelerando o seu ritmo de produção para atender a demanda que segue em alta, especialmente por modelos de estrada e baixa cilindrada. A entidade explica que o volume produzido até poderia ser maior, mas as linhas de produção ainda operam com restrição para atender os protocolos sanitários e evitar a disseminação do coronavírus. Em novembro, as fabricantes do Polo de Manaus produziram 113.776 motocicletas. O volume é 4,9% superior ao registrado em outubro e 9,3% maior na comparação com o mesmo mês do ano passado. Ao analisar o desempenho do setor, a Abraciclo afirma que a projeção de fabricar 1.220.000 motocicletas este ano deverá ser atingida, o que representa crescimento de 26,8% na comparação com 2020. Com 97.703 unidades emplacadas, a scooter foi a categoria que registrou maior aumento percentual. De acordo com o levantamento da Abraciclo, houve crescimento de 44% em relação às 67.847 registradas nos 11 meses do ano passado. Já a categoria com maior volume de emplacamentos foi a Street, com 507.680 unidades. O volume é 24,3% superior ao registrado no mesmo período de 2020. As três categorias mais emplacadas no ranking mensal foram a Street, 51.694 unidades e 48,9% do mercado. Trail, 22.386 motocicletas e 21,2%. E Motoneta, 15.250 unidades e 14,4%. As exportações de motocicletas cresceram 71,5%. De janeiro a novembro deste ano, foram exportadas 50.194 unidades. De acordo com o levantamento do Portal de Estatísticas de Comércio Exterior, Comex State, a Argentina foi o principal destino, com 14.695 unidades e 28,6% do volume total exportado. Em segundo lugar ficaram os Estados Unidos, 11.167 motocicletas e 21,7%, seguidos bem de perto pela Colômbia, 11.045 unidades e 21,5%. Uma boa novidade, a nova Fiat Strada ganha transmissão automática CVT, confira!
Com o histórico de pioneirismo do modelo, não só líder de seu segmento, mas do mercado automotivo brasileiro em 2021, a Fiat inova mais uma vez com a nova Strada ao completar a oferta da linha 2022 da picape com a inédita transmissão automática CVT. O câmbio automático CVT é associado ao avançado motor 1.3 Firefly de até 107 cavalos de potência com 7 velocidades simuladas. A transmissão CVT oferece 3 modos de condução. No automático, a central eletrônica faz leituras constantes da forma como o motorista dirige e a situação do veículo para ajustar sempre a melhor relação de marcha com o foco do consumo. Quem prefere estar sempre no comando pode optar pelo modo manual, que permite a troca das 7 marchas de maneira sequencial por meio de borboletas no volante ou pela própria alavanca de câmbio. Já o modo Sport é voltado para quem busca uma condução mais divertida e ágil. Nele, a central eletrônica da Strada promove uma série de ajustes para tornar o veículo ainda mais responsivo. A nova Strada, com câmbio automático, é oferecida em duas versões: Volcano, que mantém a opção de transmissão manual, e na inédita topo de gama Ranch. A nova Strada Ranch, com câmbio automático, possui muitos diferenciais exclusivos. Externamente, a carroceria moderna adota novos skid plates cinza para barros, retrovisores pintados em preto brilhante, logotipo Ranch ao lado do paralama, estribos laterais, barras do teto longitudinais cinzas, capota marítima exclusiva com a inscrição Ranch gravada na cobertura e rodas de liga leve de 15 polegadas com pneus ATR para uso misto. O requinte da versão Ranch continua no interior. O painel recebe uma pintura em 2 tons com elementos marrons, a exemplo da mesma configuração da nova Toro ao redor do porta-objetos superior, contrastando com as saídas de ar em preto brilhante. A nova Strada, com transmissão automática, mantém um amplo pacote de equipamentos. O controle de estabilidade com assistente de partida e rampa agrega ainda mais segurança e conforto junto do câmbio automático, enquanto o controle de tração avançado permite ao modelo ir mais longe, fazendo ajustes constantes para garantir o máximo de tração mesmo em pisos escorregadios a até 65 km por hora. A capacidade e robustez da picape podem ser verificadas por sua altura livre do solo entre os eixos de até 233 mm, ângulos de entrada acima de 23 graus e saída de obstáculos além de 28 graus, entre os melhores da categoria, além de contar com a suspensão traseira de eixo rígido do tipo Ômega. Os 4 airbags de série da nova Strada automática incluem bolsas laterais que protegem simultaneamente o tórax e a cabeça dos ocupantes, agregando proteção adicional em diferentes tipos de colisões. São de série também sensores sonoros e câmera de ré com linhas dinâmicas, que facilitam as manobras, faróis de neblina e sensor monitoramento da pressão dos pneus. A extensa lista de equipamentos conta ainda com direção com assistência elétrica, computador de bordo, vidros elétricos nas 4 portas, volante multifuncional e retrovisores elétricos. A tecnologia também está presente na nova Strada com câmbio automático, além do sistema multimídia de 7 polegadas, único do segmento a oferecer conectividade com Android Auto e Apple CarPlay sem cabos. O modelo passa a oferecer Wireplay Charger para carregamento do smartphone sem fio. A caçamba tem 844 litros de volume e pode carregar até 600 kg. Leve, a tampa traseira possui um sistema de molas para facilitar sua abertura e fechamento e pode suportar até 400 kg. 4 ganchos inferiores e superiores facilitam a fixação dos mais diferentes
diferentes tipos de carga. E o cliente ainda pode incrementar a caçamba com diferentes acessórios da linha Mopar. No modo automático, a central eletrônica faz leituras constantes da forma como o motorista dirige e a situação do veículo para ajustar sempre a melhor relação de marcha com foco no consumo. Mostrando mais uma vez que está em pleno crescimento, a Caoa Chery fecha o ano com mais um lançamento no mercado. Vamos conferir? Está chegando o Natal e a Caoa Chery resolveu dar uma de Papai Noel e presentear o consumidor brasileiro com mais uma grande novidade. Sai de cena o antigo Tiggo 7 TXS e entra agora o Tiggo 7 Pro. Henrique, com muitas novidades. Eu estou ao lado de Henrique Sampaio, gerente de marketing da Caoa Chery. Muitas novidades, mas vocês não param. Um dia desse nós estávamos aqui batendo papo com o programa Bahia Motor e você estava me falando de 6 Pro. Agora nós já estamos no 7, um belo carro, com muito design, com muita tecnologia e com o que mais? É isso aí, não dá nem tempo da gente fazer aniversário, já está aqui de novo, né? Bom, o Tiggo 7 Pro é esse maravilhoso modelo que vocês estão vendo aqui agora. Falando aqui, já aproveitando que a gente está fora do carro, falando um pouquinho do design da frente do carro, que é muito forte, né? Tem uma grade nova, uma grade imponente, e a grade mostra o como que é desenhado esse carro, que você vai ver ao redor dele depois as linhas, a lateral do carro, um carro musculoso. E ainda aqui na frente, tem aqui o conjunto óptico que eu gosto muito, porque ele é todo em LED, faróis em full LED, a seta dele é dinâmica, aquela que acende gradualmente. Tem o DRL, né, a luz diurna de rodagem LED também. E tem o farol de neblina, que além de ser em LED, ele também ajuda nas curvas. Então é tecnologia, é materiais de boa qualidade e obviamente um design muito agradável. Henrique, uma das coisas que eu mais gostei nesse carro foi o conforto interno e a qualidade do material. O que vocês fizeram de mágica assim? Porque ele ficou lindo internamente. É, a parte interna do carro é onde o consumidor normalmente passa mais tempo quando ele compra o carro, né? Ele fica dentro do carro, dirigindo o carro. Então aquele ambiente tem que ser feito para ele se sentir bem, né? Hoje, os materiais eles têm que ter, obviamente, muita qualidade, mas tem que ter texturas, cores, combinações que sejam agradáveis. E isso tudo junto também com iluminação. O carro também tem uma iluminação ambiente interna muito legal, que você inclusive pode configurar. Então todo esse combinado faz com que você se sinta bem dentro do seu carro, né? O seu carro ele vira parte da sua casa às vezes, né? Então a gente faz sempre pensando muito nisso. O design não é só externo na Caoa Chery para o carro, é também no interior. E esse interior tem que ter sofisticação e tem que ter requinte num carro desse nível. A grande mudança também do antigo Tiggo 7 para o novo Tiggo 7 Pro está na motorização. Vocês deram um salto. Eu vim dirigindo ele de São Paulo até aqui, Itu, pisou no acelerador e ele vai embora. É, a brincadeira vale, né? Você deu um salto mesmo, porque quando você pisa nesse acelerador, o carro dá um pulo para frente. Esse carro passou, deixou de ser 1.5 turbo para um motor 1.6 turbo de injeção direta, né? Tem 187 cavalos de potência, um torque de 28 kgfm, é muita força num motor de um carro como esse, né? Só para ter uma ideia de performance, esse carro faz de 0 a 100 km por hora em 8.09 segundos. Isso é marca de carro esportivo e temos um SUV aqui. E eu gostei muito das retomadas. Olha, os números dele em retomada são excelentes. Eu fui testar na pista e muito bom. E importante, a retomada acontece desse jeito, a performance como um todo não é só o motor, né? É a transmissão junto, né? Então é uma transmissão de dupla embreagem. Então é um conjunto motor e câmbio que funciona muito bem. Então o carro é ágil e eficiente. E com muita tecnologia. Tecnologia, muita coisa de segurança e coisas para o conforto do motorista e passageiros. Posso dar uma pitadinha? Claro! É uma lista muito grande, então eu vou dar duas pitadinhas, tá? Duas coisas interessantes. Primeiro, esse carro ele conta com câmeras 360 graus. Até aí, tudo bem, muitos carros têm hoje no mercado. Só que ele tem uma inteligência por detrás da câmera. Então você pode programar, por exemplo, a câmera para ela ser acionada para o lado que você vira, se você quiser. Então você está virando para o lado esquerdo numa baixa velocidade, ele liga a câmera do lado esquerdo. Você está dando o ré, ele vai ligar a câmera de ré e assim por diante. Outra coisa interessante, o porta-malas desse carro, você pode abrir através da chave presencial. Você só se aproxima
aproxima do carro, ele identifica a chave e a tampa começa a abrir. Mas você quer saber? Você pode regular, inclusive, a altura do tanto que a tampa abre. Então, no multimídia, você escolhe a altura que a tampa está, até onde a tampa tem que chegar na abertura, por exemplo, para ela não bater no teto da sua garagem, se o teto for baixo. Ou se você for baixinho até, você não consegue pegar na tampa, então você deixa a tampa um pouquinho mais baixa, você tem acesso à tampa. Então, até isso tem inteligência no carro. Já entendi que essa altura foi para mim, né? Porque eu sou baixinha, já entendi tudo. Agora, cabe 470 litros? 475 litros, com a configuração normal. Estava roubando 5, viu? Bom, então, não pode. 475 litros, e se você deitar o banco traseiro, você mais que duplica o volume do porta-malas. E em termos de segurança, ainda tem mais coisa no carro. Achei muito interessante. O que é que você destaca mais para a gente? Olha, fora o básico no carro desse, 6 airbags, airbag de cortina lateral para ocupante dianteiro e traseiro, controle de tração, controle de estabilidade. Ele tem assistente de descida em rampa, aquele assistente que quando você está numa rampa muito inclinada, descendo, piso escorregadio que o carro vai escorregar, você liga ele, o carro freia para você sozinho automaticamente, você só controla a direção, né? Ele tem aviso de aproximação traseira. Se alguém vier muito rápido na traseira do seu carro, o carro te avisa dizendo que tem risco de colisão. E uma coisa muito interessante que eu até hoje não tinha visto ainda no mercado. Ele tem um sensor que ele avisa para os ocupantes do carro. Por exemplo, você acabou de estacionar o carro. Só que aqui do lado esquerdo do carro, por exemplo, tem uma rua e tem tráfego passando. Se alguém for abrir a porta do lado esquerdo, seja o motorista ou seja o passageiro que está atrás, ele avisa num indicador na porta que tem um carro passando para você tomar cuidado e não abrir a porta sem olhar. Então até isso o carro tem em termos de segurança. Eu testei um desses, não porque eu quis, mas alguém se aproximou muito rápido do carro, na traseira, e ele aciona o alerta geral duplo. É, ele ficou com duplo alerta ligado, muito interessante. Qual é a expectativa da Caoa para esse último lançamento? Aliás, Papai Noel chegou bem quente aqui na Caoa, né? Qual é a expectativa de mercado? Olha, a gente tem uma boa expectativa em cima desse carro, a gente acredita que dá para fazer uma faixa de 800 carros por mês de vendas desse carro, né? É um carro que está entrando numa fatia de SUVs no mercado brasileiro bem aquecida, tem muito competidor, né? A gente sabe que vai brigar com gente muito grande, muita gente competente no segmento, mas a gente também está se especializando bem no segmento de SUVs, então também a Caoa Chery vem trabalhando nos últimos anos com grandes lançamentos e todos estão fazendo bastante sucesso. Então acreditamos nesse número e acreditamos também que o consumidor vai se surpreender a hora que for fazer um test drive no carro, porque realmente ele entrega muito mais do que um mero SUV. Para encerrar, a Caoa diz que para o ano que vem tem muito mais novidades, mas principalmente também em termos de elétricos e em termos de híbrido. Você já pode falar alguma coisa para o programa Bahia Motor? Eu posso dar uma dica, né? É um fato, né? O mercado vem se atualizando cada vez mais para novas tecnologias de propulsão, né? Motores híbridos, tecnologia de veículos elétricos cada vez se torna mais popular e isso realmente é uma tendência, né? A Caoa Chery tem produtos nessa linha, tanto híbrido como elétricos, e realmente para o ano que vem nós vamos trazer novidades nos dois campos. Isso é a única coisa que eu posso falar, né? E isso vai ser antes do Papai Noel do ano que vem. Então pode ficar sossegado, é que a gente também não vai completar um ano de aniversário antes de nos vermos de novo. Perfeito. Galera, olha, para encerrar, a Caoa Chery realmente está marcando o mercado automotivo brasileiro, crescendo absurdamente e com produtos de qualidade. Você não testou ainda não, Caoa Chery? Vai na concessionária e depois você manda aqui a mensagem para o programa Bahia Motor dizendo se gostou ou não gostou. Quais são os pontos positivos, quais são os negativos. Estou achando pouca coisa negativa, viu? Quase nada, hein? Obrigado. Feliz Natal para vocês da Caoa Chery. Obrigado a todos. Um abraço. Ford lança estrutura completa para atender os clientes da recém-lançada Van Transit, incluindo assistência 24 horas. A Transit acaba de chegar ao Brasil na versão de passageiros, trazendo todas as credenciais de desempenho, segurança e tecnologia que a tornaram van líder de venda nos principais mercados do mundo. Mas quem usa o veículo como ferramenta de trabalho exige também um serviço pós-venda diferenciado, o que levou a Ford a montar uma estrutura específica para o atendimento da linha. Todas as 100 concessionárias da marca no Brasil vão vender e dar assistência para a Transit e foram preparadas como ferramental completo, box de serviços rápidos, estoque de peças e pessoal treinado.
O treinamento dos profissionais da rede é feito por uma plataforma online e também no Ford Academy, centro de treinamento inovador desenvolvido em parceria com o Senai. Para garantir a disponibilidade de peças, a Ford criou um sistema de logística avançado. A marca inaugurou este ano dois novos depósitos de peças em Porto Feliz e Cajamar, em São Paulo, que adicionaram 140 mil metros quadrados às três unidades já existentes em Barueri, São Paulo, Gravataí, Rio Grande do Sul e Salvador, Bahia, com capacidade para armazenar mais de 170 mil tipos de peças. Segundo o Departamento de Peças e Serviços da Ford, o importante é garantir que nenhum veículo fique parado por falta de peças. Hoje, 99,75% dos veículos são atendidos em menos de 24 horas. A Ford montou também uma célula exclusiva na sua central de atendimento ao cliente, com pessoal treinado para dar suporte aos clientes da Transit. O contato pode ser feito pelo aplicativo Ford Pass, pelo telefone 0800 ou por um botão na tela central multimídia com acesso à assistência 24 horas. A Transit dispõe ainda de um serviço inovador, a assistência técnica em conferência. Em caso de falha do veículo, o atendente coloca o cliente em contato direto com o técnico da concessionária para buscar a solução imediata. Dessa forma, mais de 70% das ocorrências são resolvidas e a Transit pode seguir viagem. Se for preciso, é enviado um técnico da concessionária até o local ou acionado o guincho. Muita emoção marcou a última etapa da temporada 2021 da Stock Car Pro Series disputada no Autódromo de Interlagos. Vamos conferir? Um final de semana de muitas emoções na pista do Autódromo Internacional de Interlagos, em São Paulo. A última etapa da Stock Car foi marcada por uma linda festa, dentro e fora das pistas. Presente ao evento, o programa Bahia Motor acompanhou de perto a movimentação dos torcedores nos boxes, nos camarotes e a emoção da comemoração do título inédito de Gabriel Casagrande. O piloto colocou seu nome na galeria dos campeões da Stock Car no último final de semana, ao obter dois terceiros lugares na Superfinal BRB, etapa que decidiu a temporada de 2021 no último domingo no Autódromo Internacional de Interlagos. O piloto campeão chegou ao traçado paulista com 27 pontos de vantagem sobre Daniel Serra e conseguiu manter a diferença para faturar seu primeiro título. Casagrande somou 378 pontos na temporada, que contou com 24 largadas, duas por etapa. Serra atingiu 354 pontos no segundo lugar, com Thiago Camilo garantindo o terceiro lugar, ao totalizar 310 pontos. Ricardo Zonta terminou em quarto, 307 pontos. E Ricardo Maurício foi o sexto colocado, com 304 pontos. Casagrande tornou-se o 18º campeão da história da Stock Car. O piloto paranaense conquistou duas vitórias ao longo da temporada, ainda nas primeiras etapas, na segunda, também disputada em Interlagos, e na terceira, realizada no Velocitar, em Mogi Guaçu, interior de São Paulo. O dono do Chevrolet Cruze número 83 também demonstrou enorme regularidade, com 14 pódios e duas pole position. Ele também é o primeiro paranaense a vencer o campeonato desde Davi Mufato, em 2003. O campeão disse que tirou um peso das costas e que o título muda tudo. Agora, eles vão com um pouco menos de pressão para os próximos campeonatos, pois, segundo ele, o time tem carro e equipe para isso. Interlagos testemunhou ainda duas corridas das mais emocionantes no último domingo. Na primeira, Thiago Camilo tomou a liderança de Casagrande, o pole position, ainda nos metros iniciais, para garantir a vitória, sua 37ª na carreira, igualando o número de Cacá Bueno e se tornando o maior vencedor em atividade ao lado do pentacampeão. Daniel Serra foi o segundo e levou o campeonato para a segunda prova, sendo seguido por Casagrande. Na segunda prova, Ricardo Maurício saiu com a vitória com o Chevrolet Cruze, enquanto Ricardo Zonta, com o Toyota Corolla, fechou a prova com o segundo lugar. Casagrande teve outra atuação notável e terminou a prova em terceiro, garantindo o título
e seu 14º pódio na temporada. Marcos Gomes foi o quarto, sendo seguido por Daniel Serra, que ficou com o vice-campeonato. A Stock Car já se prepara para a temporada de 2022, que será aberta no dia 13 de fevereiro, em local que será divulgado em breve. E é isso aí, o programa Bahia Motor de hoje fica por aqui, mas não se esqueça que temos um encontro marcado na próxima semana, no mesmo horário. Tchau, tchau!